Olá mundo, aqui é o Rog e eu estou nessa nossa penúltima parte da série de Mega Man X. E na última parte, pra vocês que não viram, nós pegamos o Hadouken e finalmente entramos na Fortaleza de Sigma. E dessa vez eu não tenho certeza, que nos últimos vídeos eu tinha percebido bastante lag na gravação. Eu não entendi muito bem o motivo, assim, por que isso aconteceu. Então dessa vez eu estou trocando de gravador. Ver se agora dá certo. E nós estamos bem perto do final, eu só vou passar um nível para deixar o suspense do Sigma para uma parte separada para ela. Então nós vamos agora apenas para a terceira parte da Fortaleza Sigma. E mais uma vez, pessoal, eu tô jogando pela minha memória mesmo, tem coisa que eu não me lembro, desculpa. Temos aqui o nosso primeiro Maverick dessa parte. Quem será? É o Armored Armadillo, então nós usaremos o Electric Spark para derrotá-lo, igual derrotamos na outra vez. Sim, para derrotar ele aqui é igual de quando derrotamos ele pela primeira vez. Como vocês já perceberam, aqui na Fortaleza de Sigma, você tem que derrotar todos os Mavericks que você já derrotou antes, e o Sigma os reconstruiu depois de você ter destruído eles. E como nós já temos todas as fraquezas de todos eles, é bem mais fácil derrotá-los dessa vez. Aí, terminei com ele, e vamos avançando no nível. Tem esses robôs enchedores de saco aqui, destruí todos eles. Agora temos o próximo Maverick, parece ser o Steam Chameleon, então nós vamos usar o Boomerang Cutter. Aí, acertei. Ele tá se preparando pra morrer, mais uma vez. Eu não sei porque eu disse morrer, sendo que robôs não morrem. Mas vamos lá. Não, tô só errando os tiros. Aí. Não, não vai jogar spin em cima de mim não, isso não é legal. Eu não gosto disso. Aí, mais um. Soltar um carregado dessa vez. Aí. Está sendo bem fácil esse daqui por enquanto. Mais um. Acabou. E agora teremos mais um Maverick. E agora, Rogue, esses itens estão escondidos, o que eu faço? Use o Boomerang Cutter para pegá-los. Isso. Agora temos o Spark Mandrill. Use o Shotgun Ice contra ele e vai dar certo. E como eu já havia dito na nossa última parte, na parte 5, se eu não me engano, quando você estiver com a vida cheia, você pode muito bem usar o Hadouken, porque ele derrota todos os Mavericks do jogo com apenas um hit, ele é muito útil. Mas como eu não estou nem estava com a vida cheia ou não, eu acabei não usando. Aí, esse foi fácil. Do contrário da parte que eu derrotei ele pela primeira vez, eu acabei morrendo. Vamos lá. Agora teremos o nosso último Maverick antes da última parte. Temos aqui o nível que foi para baixo d'água. Temos uns Life Tanks ali, é bom pegar.
Aí vou pegar. Mesmo assim eu não fiquei com HP cheio. Droga. Sai, eu não quero você. Esse nosso boss agora... Oh, tem mais um. Desculpa, eu pensei que ele fosse ser o último. Então, usaremos o Rolling Shield contra o Launch Octopus. Na minha opinião, o Maverick mais difícil do jogo é ele. Eu não gosto nada dele. Ele é feio. Sai! Mais uma vez, pessoal, tome muito cuidado quando ele estiver fazendo esse redemoinho barra furacão, barra não sei, é meu redemoinho mesmo. Nunca, jamais fique debaixo dele, porque ele vai te pegar, vai sugar a sua vida. Isso não é nada legal. Parece que dessa vez eu vou conseguir com facilidade, do contrário da outra vez. Aí, foi. E eu acho que agora sim teremos o Maverick desse nível mesmo. O último antes de chegarmos até o Sigma. Pega o X-Buster. Opa. Eu infelizmente não me lembro qual era a fraqueza dele. Mas vamos testando agora. Pra passar aqui dos espinhos, você deixa um tiro carregado com o Chardonnay, que ele vai fazer isso. Opa, deixei escapar. Ah, não tá dando certo! Oh não! Aí, consegui. Pelo menos eu consegui pegar uma vida, eu não peguei nada que tava lá, mas a vida foi. Não, não quero saber de vocês. Vou usar o meu X-Buster aqui. Acho que eu vou... Opa! Temos o Flame Mammoth ainda. Tinha esquecido dele. Qual era a fraqueza dele mesmo? Storm Tornado. Caramba, o último Maverick... Tá demorando pra chegar, bem mais do que eu esperava. Vamos lá. Eu já zerei esse jogo várias vezes, eu não me lembrava que era tão... Tinha tantos Mavericks só nesse nível. Que esse sim é o último nível antes da nossa batalha final contra o Sigma. Aí. Agora sim eu acho que nós vamos enfrentar o Maverick nesse nível. O Maverick principal, vamos lá. É agora. Ah, meu HP tá baixo, eu vou usar um Speed Tank. Aí. Eu vou tentar usar o Hadouken contra ele. Esse Maverick aqui é o D-Rex. E infelizmente não vai dar pra usar o Hadouken contra ele, porque os tiros só são efetivos na parte de cima. Que é essa cabeça dele. Cuidado com essa bola que ele vai fazer. Ele vai fazer outra. E um X-Buster carregado tá sendo bom contra ele. Basicamente o D-Rex ele só faz isso. As duas partes dele ficam voando. Às vezes ele se joga no chão assim de... Te deixa imobilizado por um tempo pra depois poder te atacar. Ele faz essas bolas de energia e ele também faz isso. É basicamente isso, usa um X-Buster carregado que vai dar conta dele. E esse é um boss bem difícil de acertar um Hadouken. Então eu não, na verdade eu nem tentei, eu não consegui fazer isso. Oh não! No próximo tiro ele morre. Mais um! Não! Não, só falta um! Aí! Nossa! Pois é, pessoal. Esse vídeo é o vídeo mais curto da série, realmente.
Eu vou deixar o final só. Eu vou deixar o final para uma próxima parte, mas eu não vou demorar para postar ela. E é isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar aquele seu like bonitão para mim. Isso vai realmente me fazer feliz, me deixar motivado a fazer mais vídeos e tudo mais. Se você... comenta aí o que você achou do vídeo, o que você gostou, o que você não gostou, o que você acha que eu posso estar melhorando. Eu vou ver agora se eu finalmente consegui tirar o lag da minha gravação. E nessas nossas últimas partes ele esteve bem horrível. Então se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, para saber sempre que o Rog vai postar mais algum vídeo. E eu volto a dizer que a próxima parte, como vai ser a última e essa foi bem curta, eu não vou demorar para postar. Então é isso, pessoal. Aqui é Rog. Desligando.